Por que não nos perdemos? E ao nos conseguir, como que dá para? Bom que ande, como que dá para? Tudo bem? Quando lá o que é isso? Quando nós andamos, ele já está no lugar. Quando ele nos tira, vamos ter que ir. Vamos ter que mudar. Vamos ter que soltar de hoje. Como que soltar? Que é isso? খাবেন না না না।